Isso já não vale, é a segunda, Lapta. Peraí, que agora perdi-os. Os óculos, olha, eu acho que eu vou ganhar. O teu pai parece um pinto! Não. Mas agora sair é custa! Agora o pior é que está frio aí fora! Vem cá, olha, põe o verde ali, olha.